amigos do canal, bom dia, manhã de terça-feira, estou aqui com o Rodrigues, gente boa. A finalidade desse vídeo é para mostrar para você como manter uma área, um sítio, um rancho, sei lá, seja lá qual for a denominação, manter assim limpo, em atividade, plantado, né? Com certeza. E a finalidade é essa aí, é mostrar a você que tem que ter trabalho, mas o resultado você terá também. Com certeza. Rodrigues, bom dia. Bom dia, Paulo. Tudo na paz? Tudo na paz, graças a Deus. É isso aí, eu tô vendo aqui que seu cisterna, sítio... Cisterna, água muito boa. Isto, tem, tem a cisterna. Caixa. Verdade. Isso. Tem um barraco aí. Um barraquinho pronto, isso. Fogo de lenha ali, ó, que a gente já fez um cafezinho de manhã. Nós já tomamos um café ali. Isso. E outra, a gente observa aqui, viu, Rodrigues, a condição que você traz desse sítio. Com certeza. Você está aqui direto, constantemente, muito cuidando. Muito trabalho. Muito trabalho. Muito trabalho. Para manter nessa condição. E nessas condições. Por exemplo, aí nesse fundo aí você plantou o quê? Ali, aqui, nesse lado aqui, eu plantei milho e feijão. Milho e feijão. Feijão catador. Sei. Certo? Lá embaixo, plantação de banana. Certo. Aqui, Paulo, essa parte aqui. Essa parte aqui. É plantação de manteiguinha. Essa manteiguinha, manteiguinha é um aipim que tem muita saída aqui, né? Com certeza. Certo? Nesse caso, essa manteiguinha, quantos meses? 8 meses? 7? É, 8 meses já dá para arrancar. Já pode chegar aí? É, já pode arrancar. Já pode e comercializar. Com certeza. Aí, ó, toda ela aqui, ó. Tem um rapaz aí que não sei se você conhece, eu não sei se ele já comprou aqui na tua mão, o Manezinho. Não, esse nunca comprou na minha mão. É, Manezinho, ele... Na minha mão, quando eu ranquei aqui, sim, foi um senhor chamado João. É, o Manezinho ele compra há muitos anos aqui do pessoal aqui da região. É um Santa Lúcia? Um baixinho do Santa Lúcia? Isso, isso. Eu conheço o Manel. É, gente boa. Ele anda por aqui tudo e ele compra as caixas, né? É. Aí ele leva para casa, limpa tudo, né? Descasca. E vende já no saco plástico, né? Com certeza. Já entrega nos restaurantes, bares. Ah, esse meio aqui, isso aqui é pinha, né? Ah, é pinha. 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 Sim. Aliás, é pinha não, é graviola. Graviola. A pinha é aquela maior, parece, não é isso? Ali, ó, ali é limão, aqui é laranja, aqui é pé de jaca, esse meio aqui de tudo, mais pé de jaca, pé de abacate. Ali é um rádio de pendurado ali, você ouvindo. Você está trabalhando e ouvindo. Isso aqui é caju. Caju. Certo? Tem aqui, ó, tem esses dois, já tá grande, tem mais outras mudas pequenas ali que eu plantei, certo? Aquilo ali é uma muda. Ali é outra, aqui é outra, certo? Laranja, aqui é pocã. Pocã. É. Agora, pocã também. Viu, Rodrigues? Dizer, toda nessa faixa aqui é manteiguinha. Manteiguinha. E pode vir para frente que tem mais aqui. Ó. Tem mais, né? Fica todo plantado, é muito trabalho, viu, Paulo? É o que eu digo, a finalidade nossa aqui é mostrar que trabalho, o resultado terá, porém... Pé de jaca bonito lá, Paulo. Isso, tá ali? Verdade. Urucum. Isso. Urucum. Certo? Isso aí. Aqui, ó, que é manteiguinha também, já maiorzinha, entendeu? Isto. Plantado mais na frente um pouquinho. Ali é cana. Cana, verdade. Sim. Vamos até lá na entrada para a gente mostrar. Bora. A entrada do sítio. Que eu já entrei, já cheguei ali, comecei a fazer o vídeo já bem cá perto ali do barraco. É bom, porque aí você pegou o sítio todo. É, verdade, né? O sítio todo. E... Muito bom. E esses coqueiros já estão já frutíferos? Começando a produzir. A produzir, né? É. Lá você vai ver que já está começando a soltar as luzinhas. Aqui, ó. Isso aqui é manteiguinha. Tudo aqui? É, tudo aqui. Isso aqui eu plantei primeiro. Isso daqui eu plantei primeiro. Sim. O nome do sítio aqui é? Santo Antônio. Sítio Santo Antônio. Vai dar placa lá na frente. Isso. Manteiguinha também, Paulo. Tudo aqui. É mais velho um pouquinho. Olha o tamanho que já tá. Como tá bonito. Agora você disse que nunca vendeu pro Manezinho. Você vende para quem assim? Não, eu sempre vendo pra... seu João. Seu João. Valmir também. Que Valmir. Tá aqui, é nosso vizinho. Aqui, isso. Aqui na minha mão. Isso. Agora aqui chegamos no coco. Isto. Plantação de coco. Olha aí como é que tá bonito, limpinho. É. Muito bom. Muito trabalho, Paulo. Muito trabalho. É, o trabalho tem que ter. É o que eu digo. O resultado você tem. Porém, o trabalho é constante, né, Rodrigues? Olha aí o coco aí já soltando, já começando
É isso mesmo. É isso mesmo, verdade. Entendeu? Verdade. Gente, são mais de 50 pés de coco aqui. Certeza. São 60 pés de coco. Tem batata também, né? Tem batata. Isso aqui é batata. Ali na frente tem abóbora, sabe? A parte de estar suja aqui é uma estratégia. Sei. Para não aparecer. Eu entendi. É, né? Aí, ó, tá vendo aí? Estão com bastante. O coco já começou. Já bem evoluído ali, ó. Isso. Pronto, você abre esse cochete. É o cochete, ele tá com a chave, hein? Tá aberto, eu vou abrir. Tem cadeado aí, não tem? Tem. Mas agora eu tô na. Chegou aqui, tá aberto, tá desse jeito aqui, eu tô aí dentro. Ótimo. Quando eu saio, tranca. Aí fica trancado. O que eu quero mostrar aqui é a localização também, né? Do sítio. O nome do sítio aí. Muito bem localizado. Com certeza. Você está de parabéns. Isso aqui. Isso aqui vai lá para a sede da associação. Sede da associação. É. Ali está o nome do sítio. Sítio Santo Antônio, Associação 3 de Julho. Módulo 4, Avenida dos Trabalhadores. Isso. A extrema é lá naquele morão, naquela cerca escura lá. Lote 450. É. Lote 450. Pois é, o panorama aqui é esse, né? Com certeza. Muito bonito. E você está de parabéns, viu, Rodrigues? Aqui. Claro que é como você disse, o trabalho é contínuo. Muito trabalho. Né? Aqui tem todo dia tá aqui dentro fazendo alguma coisa. É. Certo? Todo dia. Todo dia tem que estar aqui fazendo alguma coisa. Porque senão para. Ah, senão, se você parar, o negócio fica... Tá bom, Rodrigues. Deu para a gente mostrar aí para você que está nos assistindo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like, seu comentário, que é muito importante. Rodrigues, valeu, muito obrigado aí, valeu. Tranquilo. É muito, muito, muito bom. E você está de parabéns, é como eu disse anteriormente, okay. Em decorrência do trabalho que você desenvolve aqui, né? Isso. Esse trabalho contínuo, né? Com certeza. E é importante demais, não só para você, como para todos aqui da associação, que tem vários sítios produtivos, né? Uhum. São quase 200. É. E isso é muito importante para a associação. Desde já te agradeço. Para você também, meu muito obrigado. E até o próximo vídeo. Valeu, Paulo.